Estranhando, né? Vamos. Ô Edinho, precisa espantar essa chuva pra transportar o milho amanhã, hein? Amanhã vai ter que rezar pra não chover. Tem que rezar muito. Vamos atrapalhar a nós. Atrapalha a festa, né, tio? É. Faz parte. Faz parte? Faz parte, viu? A profissão. Vamos. Davi, vamos. Coisinho da frente, aquele gosta que filma ele fica parando pra você filmar. Vamos! Chegamos, tio! Oh, finalmente! Opa! Ô Edinho, oi. Pensei que o mutirão era amanhã, o que você está fazendo hoje aqui? Ah, mas ué, tá preparando para amanhã, né? Tem que estar adiantando já, Chico. Adiantar a vida para amanhã, porque amanhã tem que organizar, né? Ah, tá, amanhã você é organizador, então isso. Você já quer estar com o seu carro aí cheio. Aí eu deixo carregado, porque aí eu vou ajudando todo mundo que vai chegando. Depois é só eu pôr a canga nos bois e sair. E na hora de sair, sai todo mundo junto ou vai sair? Juntinho, não. Ah, eu que puxo. Ah, você que puxa. É, eu que puxo. Ah, tá. Eu já saio na frente, já vou chamando, aí todo mundo sai atrás. Aham, entendi. Eu puxo a comitiva. A comitiva. É. Legal. Eu gostei do guardador de guarda-chuva aqui, aí, viu? Aí, você viu? Muito legal. Nós vamos inventando. É, o outro carro também tinha, né? Tem. Aquele carrinho lá também é meu, Chico. Ah, o que tá ali com... É Adilson o nome dele? É isso, Adilson. Aquele é meu, emprestei pra ele. Aham. Esse aqui foi faz pouco tempo que eu comprei. Quer crescer um pouco, ó. O boizinho... Aí eu comprei ele, papa. Ah, porque aquele é menor. Aquele é menor, aquele lá. E lá pode ver que é lá, mais menorzinho um pouco, mais é, pra bezerrinho. Mais pra bezerro. E, então, o carro menor é pra ir amansando os bezerros, isso? Essa turminha aqui eu mansei tudo pequenininho. É tudo era tamanho, seu que... Tamanho do que o Adilson tem ali, ó. Uh-huh. Os pequenininhos que ele tá ali no meio ali. Escuta, uma junta puxa esse carro cheio de milho? Não, nada. Não. Não, de... Tem que ser e duas. E se não puxar igualzinho também? Ah, não, tem três aí. É. Ah, se eles não trabalhar... Igualzinho, coordenadinho. Sabe, assim? Eles se um puxar e o outro não puxar, não sobe. Ah, não sobe? Não. Todos... E a subida ali, eu vou falar, é forte. É. Ali, uns não conseguem subir. Aí tem que emprestar a boi do outro pra acabar de subir. Acontece isso? Acontece. Puta. Todo ano acontece isso. Ah, eu tô vendo que você tá amarrando um no outro aí, é pra segurar, né? Pra não abrir. Pra não abrir a... Pra não quebrar os fueiros. Fueiro? Fueiro. Ah, você chama fueiro? Isso. Tem gente que chama freiro. É. Fueiro você chama. Isso. Aí não quebra, se sabe? Se não quebra, né? Aí o de lá segura o de cá. Tá certo, é. Porque a hora que põe o piso, você vai passar num lugar meio tenso, de que é meio íngreme, é, aí já vai, força, vai, né? Vai forçar. Vai forçar. Escuta, você tá amarrando com uma cordinha de nylon, né? Isso. Antigamente, será que era o quê? Era, como é que chamava as cordas antigamente, gente? Ah,
Fala a verdade pra você, que tinha carro de boi até com imbira, né, cara? Com imbira? Com imbira. Porque, como diz, quem não tem cachorro, casa com gato. Com imbira, que legal. Mas a imbira é aquela planta que... Isso, Dô. É uma árvore, arquitetinha. Ah, é árvore? É casca de árvore? Casca de árvore. Ah, eu acho que eu conheço de imbira de sapo. Você arranca da... Isso. É, eu já tirei isso aí. Aí você arranca, depois tira a casquinha dela. Uhum. E, nossa, primeiro não usava muito. Vira uma cordinha aquilo. Vira uma corda. E não arrebenta, legal. Não. Beleza. Tinha uma corda antigamente que tinha um nome. Agora eu não tô lembrando que corda que é essa. Era feito com couro, será? Não. A corda sisal. Parece que é... Sisal. É, eu acho que é. As cordas uma assim. Fibra. Uma fibra. Uma fibra, meio isso. Amarelada assim. Ela dá a impressão que parecia até... Até saco de estopa. Isso, é. Deve ser o sisal, então. Deve ser o sisal. Agora nós deixa carregadinho. Já tá chegando mais um companheiro aí pra deixar carregado. Ah, então tem que tirar o carro ali, né? Já tá chegando. Dá pra ir passar? Ah, dá? Não vai precisar tirar o carro? Não, vai dar pra ir passar. Poxa. Aí eu trouxe até mais um. O quê? Mais uma canga. Por que você trouxe mais uma canga? Essa aqui amanhã eu vou pôr mais dois ali. Ah, então você vai com quatro oito. Junta. Oito boi. Oito boi. Caramba. Tem canga, tem canga. Ih, não pode perder. Não perde, né? É só você lembrar, né? Entendeu? Ah, é assim que você carrega. Aí, agora nós vamos enchendo aqui. Aham. Uhum. Usa também, tem o balaio, né? Feito de esteira, assim, ó. Pois é. Tem o balaio também. Mas tem ali também. Agora que eu entendi pra que serve isso aí. É. Eu pensei que você jogava assim de uma vez. Pra tirar? Vai ter que tirar? Eu vou tirar lá, então. É? Não, mas eu posso tirar também. Ele quer tirar? Então vai. Dá a chave pro moço. Obrigado. Esse aí é do Celta cinza, tá bom? A criançada, é. Criançada esse. Diverte, né? Tá vendo? Criançada diverte. A criançada pega com nós já cedo. Isso é bom demais. Já vão ensinar essa criançada a carregar. Certo. Amanhã tá. Amanhã, se tudo não, se não falhar ninguém, tem 14. É isso que eu ia perguntar. 14, boiado. Que não é pouco, né? Ah, não. Deus quiser. Mas 14 dá conta disso aqui, não? 14 ah, carro? Costuma dar. Costuma dar. Pra levar. Certo. Você vai ver aí, esse. Tem um companheiro nosso chegando aí que já é. É um carro já bem grande, o carro dele, sabe? Ele vai fazer a mesma coisa, ele vai eu encher, deixar. Eu acho que sim. Vai deixar cheio aí? Vai deixar cheio. Eu quero estar em cima do carro maior que você jogar isso aí. Acho que eu vou subir lá. Vai jogar? Isso aqui vai encher até a boca amanhã. Até a boca. É agora, não é amanhã, é agora. Ah, posso ficar aqui em cima? Você vai mudar de posição? Posso segurar aí. Posso ficar aí. Avi, oi, firma, chefe. Vamos. Vai vir, passa na Avi. Passa na Avi, calma aí, gente. Tá vendo? Oi. Chamando. E a abóbora no meio, pode jogar junto? Pode jogar junto. Abóbora joga ah, junto? Ah, galinho. Esse carrinho seu vai lá pro rapaz. Ah, então não põe não. Ele não põe não. Depois eu cato outro carro de boi. Ah, você vai... Esse monte aqui é grande, tio. Esse é grande. Você sabe que quando eu tava lembrando agora, quando eu era pequeno, eu andava carro de boi na fazenda do meu tio. Andava? Pra ele ia pegar cana. Aqui, ô tio, aqui nós, desde de 5 aninhos, 4, 5 aninhos, nós já tava vizinho de carro de boi. É, você, mas vocês estavam pra trabalhar, né? É, pra trabalhar. Eu tava pra passear na série. Pelo menos alguma coisa nós fazia, porque o pai chegava e encostava os boi na bandeira de milho. Nós já punha nós pequenininho com a vara de ferrão na frente ou da guia pra segurar, pra não deixar andar. Sei, olha só, pra não deixar o boi andar. É. Quando nós tava amansando o boi novo, aí era dar trabalho, né? Aí nós pegava, já ia pondo, o pai punha ele de um lado e um filho do outro. E o outro lá atrás segurando o arado. Tá, olha só que legal. Já de pequeno vai aprendendo, né? É, bem de pequeno. Aí vai chegando mais um. Olha lá, falei? Ainda bem que eu vim hoje, viu? Tá vendo? Falei pra você? Gente, olha o chifre daquele boi, que lindo. Olha que bonito. Nossa. Vem de longe. Esse vem de longe? Vem de longe, hein? Quantos quilômetros? Ah, lá da casa dele pra até aqui já deve dar aí uns 7, 8 já. Ah, você andou 8 também, né? Andei. É. Andei. Acho que dá a beira 10 quilômetros. 10 quilômetros. Daqui lá. E você quer gostar? Nós saímos de lá, Chico. Vamos ver. 2 horas. 2 horas. Antes das 2.
Nós saímos de lá 1h30. Lá do meu terreno, a 3h30. 3h30, dá duas horas. Só que amanhã demora mais, viu? É, porque amanhã tem muita gente, né? Muita gente. Aí acontece de um empacar ali na subida, aí tem que tirar boi do outro pra puxar. Aí chega lá no fim da subida, todo mundo para. Pessoal, o que vai chegando no fim vai andando pra frente. Enquanto o último não chega em cima, o primeiro não sai. Não sai. Aí vai embora. Mas aí andar todo mundo junto. É, aí um já liga, que fica comprido, né? Que é quase que a hora que parar daqui dessa subida, o último, o outro já tá lá entre as duas subidonas já. Tá. O primeiro da fila. Uhum. Aí tem que esperar. Tem que esperar. Aí a hora que chegou todo mundo em cima, vai embora. Aí chegou no decidão lá também, enquanto não chegar o último lá embaixo, não vai também. Fica tudo esperando. Tô esperando, porque bonito. Pode acontecer alguma coisa, né? É, tá certo. Então não já largar pra trás, né? É, não dispersa ninguém um do outro. No tirão da colheita, acho que vai dar certo, tio. Eu tava pensando no ano que vem. De novo, o pessoal gostou, viu? Mas então, eu fiz questão de fazer propaganda no vídeo, porque eu tenho certeza que vai querer gente vir. Ano que vem eu vou arrumar mais milho. Vou. Ih, o cara é ambicioso, hein? Gostou da brincadeira, gostei, né? Aqui do outro lado, ali, tem um lugar que eu faço a silagem dele. Aí eu vou deixar ele pra secar igual esse aqui. O ano que vem. Aham. Uhum. Pra nós ver se arruma uns 20 carreiros. Uns 20 carros de boi. Se você precisar de botar propaganda, a gente faz com vídeo. Aí às vezes chama mais gente de outra cidade, né? É, então você faz até um videozinho com o WhatsApp pequeno, tá, e manda pra mim e eu divulgo. Isso mesmo. É o pessoal que... O pessoal que gosta vem, rapaz. Ah, já não veio sem chamar lá? Aí, ó. Já... Vai... Amanhã vem outro aí. Aqui também nós temos companheiros que às vezes tem duas, três boiadas, aí traz um só, uma só, sabe? Uhum. É da montão de lixo? É. Serviço meu quando era pequeno, ô Chico. Ai. Quando eu chegava, eu estudava na parte da manhã, chegava na parte da tarde. O pai ia sair pra fazer outra coisa e eu continuava varando terra no lugar dele, os bois. Tudo com 10, 11 anos. Coisa bonita, né? É? Aí arava a terra, eu com o irmão meu, é da tarde. Como é que é essa história? Ô, Chico, oi. Esse boi aqui é desgamado de braba. Olha, ah, aqui, mas ó. Então não mexe com ele não, rapaz. Olha. Olha aqui. Ah, você tá de sacanagem. Quer ver? Deixa meu chapéu aqui. Vamos resenha. Vamos resenha. Oi. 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 E se eu fizer isso? Ah, ele deixa. É? É sem vergonha. Ele gosta que coça. Oi. Nem sem vergonha mesmo. E é mestiço Nelore. É, né? As minhas crianças montam nele. Você sabe o que, que o seu irmão falou hoje? Hã? Falou que o... Seu irmão não, o João Carlos. O João Carlos. O João Carlos falou que tem touro que também puxa carro. É, o pessoal às vezes opta por não castrar, né? Não castrar, né? É. É, ué. Mas não é... Eu pensava que tinha que castrar, que era obrigatório. Não é, mas o perigo... É mais perigoso. O perigo do boi... se ele vê a vaca. É, vê uma vaca. Vê os dois touros ali também. Já pensou se os dois encrencam? Esse é o perigo. É. Ah, agora eu entendi. Tá. Aí, como diz, aí a briga vai estar formada ali no meio da boiada. Eu já entendi o perigo. Aqui tem um tio meu. Uma vez eles compraram quatro boi. Quatro boi já certo. E tinha dois touros. Então pra dar uma reforçada na boiada, eles resolveram pôr os dois touros no meio, pra pôr três juntas. Quando chegou no arando terra, começaram a arar terra, os dois invocaram um com o outro, começaram a brigar, um querer brigar com o outro. Os dois que inteiro. Os dois touros inteiros. Quebrou tudo. É, então é arriscado. É, porque ele castrado a gente calminho, né? Sim, é, entendi. Ele não vai, né, não vai ver vaca, que não vai, né, não vai querer brigar, não vai ficar valente pra brigar. É. Tem tudo isso, né? Ô Edinho, essa história de cantar o eixo do carro de boi, isso tem alguma serventia ou é só porque é bonito, porque é interessante? Ah, acho que é como diz, é uma tradição, né? É uma tradição. É. Mas isso não acalma o boi também, não? Acalma. Ah, então tem uma função, não, né? Acalma sim. Tem uma função sim. É. A boiada, se você
carro de boi começa a cantar, afirma tudo. Afirma, é, parece que ele tá no eixo. Eles baixam até a orelha. Ah, vai embora. Mas então. Naquele toado, quando diz, vai embora. Entendeu? Então tem uma função importante. É. E afora que é hora que canta, o carreiro até arrepia, né, parceiro? Não é? Mas é, eu também, na hora que eu escutei, parece que mexe com a gente por dentro. Você vai ver amanhã, é o que você vê. Nossa, que é vários, né? Você vai filmar algum carreiro, que já aconteceu. Eu já vi carreiro, ó, que tá... A hora que começa um monte de carro de boi cantando, começa, você olha, a Neita tá chorando. É, ué? É. Não, começa acredito. A arrepiar. Mas eu acredito. Bonito. Enchendo... E eu sei por que não tá ajudando o pai lá com milho. Ah, tem que cercar aqui, né? Senão aí sai correndo. Aí sai correndo? Sai. Ah, esses aí não é mansinho, então. É manso, mas... Mas tem que ficar aí. É, na caleta. Ah. Carga minha dá pesada. Já travei tudo. Seu Adilson mexe com o quê? Trabalha com o quê? Retiro, tira leite. Ah, tira leite? Tira leite. Mas tira leite no braço ou na máquina? Na máquina, no braço. Ah, é? Às vezes acaba a luz, a gente tira na mão. Mas o gado é seu ou não? Não, é do Dr. Silvio Sebastião. Ah, tá certo. Eu trabalho de empregado. E ele liberou o senhor hoje pra vir aqui? Não, eu pra essa hora já larguei, né? Ah, eu já largou. 2 horas da tarde. Ah, tá certo. Mas amanhã você vai vir, não? Amanhã eu tô de folga. Amanhã você tá de folga. Ah, então deu certo, deu certo. E esse carro aí é de quem? Esse carro é do Edinho, os garrotinhos é do meu filho, João Lucas. Tá certo. Ah, tá. O carro é do Edinho. E o senhor não tem carro? Eu tenho, mas é de pneu, é carroção que a gente chama. Carroção. Mas não canta, é coisa de carro, de passeio. Mas o carroção tá proibido aqui, né? Não, é, aqui não pode. Aqui não pode. O Edinho falou que não podia. Tá certo. Né, Edinho? Eu vou carroção aqui tá proibido, você já deu o carro pra vir, carroção não, aqui não pode. É. Se não cantar, não pode. Se não cantar, não pode, não, né? Não, tem que ser sertanejo. Tem que ser sertanejo, tá certo. E o filho seu tá seguindo o mesmo caminho, né, pelo jeito? Ele gosta. É. E eu tenho um netinho também, com 6 anos, amanhã também vai estar junto. Ah, amanhã vem também? Ele gosta também. Legal. E tem 6 aninhos. E o senhor não tá empurrando ele pra estudar, então, filho? Ele estuda. Estuda também? Estuda, tem que estudar, né? Mas se ele quiser ficar na roça... Não, tá, mas um pouco tem que estudar, né, tio? Tá, mas assim, mas se ele optar por ficar na roça... Ah, não, aí... Não tem problema. É o gosto dele, né? É o gosto dele. Mas um pouco a pessoa tem que estudar, sabe? Um pouco, né? Tem que respeitar, né? É. Aí, coisa bonita, viu? Bonita, né? Ó, pra ficar mais bonito, Adilson, só se isso aqui fosse um jacá ou um balai. É, e vem lá, né? Aquela arrumou. Ah, aquela tá fazendo certo. É, aquela pegou um balai lá. Vamos lá ver com ele. Vai lá com ele. O carro dele é grande também, né? É. Ô, pai. O dele deve pegar uns 5 carteiros, né, Reginaldo? Oi, Reginaldo. É. Boa tarde. Senhor, tá bom? Você tá mais de acordo que todo mundo, viu? É? É, porque você tá fazendo com balaio aí. Eu não sei se você... Eu nunca sei se é balaio ou jacá. Como é que você chama isso aí? É balaio, jacá, tanto faz. É? É. Já me falaram que tem uma diferença, só que eu não sei qual que é a diferença. Ah, pra mim é tudo uma coisa só. Balaio. E o seu carro é bonitão, grandão, né? É, mais ou menos. É seu? Meu pai. Do seu pai? É. E você mora por aqui, não? Moro pra frente, do outro lado do rio. Aham. Veio dar uma força pro amigo hoje também? É, eu de novo, né? E esse menino é seu filho? É. Como você chama? João Luiz. João Luiz? Ah, um é João Vitor, outro é João Luiz. E outro é João Luiz. Tudo João. Aí, o Reginaldo mexe com o quê? Qual o trabalho seu? Mexe com leite. Leite também? Leite também. É seu leite ou trabalha para os outros? Meu mesmo. Seu? É. Entrega na cooperativa ou não? É. Joga no carro também? Não, é disso que é para levar. É do carro. Só tem o carrinho pequeno do Adilson que vai dar para outra pessoa. É? É. Porque daí não vai com a abóbora, né? Todas as abóboras que é para jogar? É, todas. Todas vai no meio. Aí vai encher o carro só de abóbora. Ô Reginaldo, e os bois seus, quem que amansa? Eu mesmo. É você mesmo? É. Você aprendeu com o pai, não? É, desde criança, mexe. Igual o seu filho aqui? É, desde criança. Tá na vida. Mas ainda tem mais 2 ali que eu vou pegar amanhã. Não tá boiado tudo aqui ainda não. Ah, você vai botar mais 2, vai fazer mais uma junta? Mais uma junta. Porque senão não consegue puxar, você acha? Não, é por... Só por bonitinha. Você tá com quanto? Com 4 juntas, né? É.
8 bois. Esses 8 bois dá conta de puxar? Ah, dá. Só os 4 de trás já dá conta. Só 4? Os 4 de trás já dá conta? Já dá conta. Nossa. Aí é boi grande, né? É, tem que ser grande, né? É. O Reginaldo já morou na cidade, não? Já. Não gostou? Não. Foi já, criado aqui, né? Eu já fiz a pergunta já sabendo a resposta, né? Na verdade, ele na verdade, eu até moro na cidade. Ele só vem pra tirar o leite. Entendi, mas acontece que você trabalha na... É, mas você mora em São Sebastião? É. São Sebastião não dá pra falar muito que é cidade, né? Não, é. É uma vila grande, né? É. Cidadezinha tranquila, né? Gostoso, é. É. Tem carne de roça ali. Ah, então essa canga aqui é pra outra junta? É pra outra junta. Você trouxe aí os bois já, não? Ah, tá ali em cima, ali. Tá ali em cima. Tá, ah lá, eles estão ali no curral, né? Eles vão pousar aqui, então. Vai. Digo, amanhã nós vem por gostar, né? Por paixão. Isso aqui é bonito. É. Você assistiu o vídeo da quebra do milho, não? Não vi ainda. Não? Não. Ficou bonito, viu? Eu só vi do meu tio, do tio Kim. Do tio Kim, você viu? Ô Reginaldo, eu tô perguntando pra todo mundo, a história de botar o óleo, né? Você bota o azeite de mamona? Coloco. Pra que que bota? Acabei de pôr ali. É. O carro cantar mais bonito. Cantar mais bonito. Engraxar o eixo também. Então, uma das funções é engraxar o eixo. É. Mas além de engraxar o eixo e cantar bonito, serve pra alguma coisa ou outra? Não, já não ajuda a queimar também, né? Sim. Não, mas é que tem gente que tá falando que acalma os boi. Não, também. Você percebe isso? O carro tem que cheirar uma mamona. Ah. Então, o carro tem que cheirar uma mamona. Tá, mas você acha que acalma o boi? Na hora que ele escuta assim, ele fica acalma. Mais... O boi, o carro cantando, o boi trabalha até mais bonito. Aham. Uhum. É. Mas que o barulho é bonito, é, viu? É, não é. Vamos ver se amanhã vai cantar bonito. Esse carro tem uma cantiga bonito. Ah, é? Cada um tem um... Tem. Cada um tem uma cantiga. Não, tem um jogo que não tem certo, não. Pode jogar. Tem que catar uns fios, tá por fora aqui, ó. Não perde, né? Ah, pode jogar por fora. Não, tira o engate dela aí. Aí, seu mané. Tá contente? Ah, demais, né? Só gosta de ver essas coisas, gosto, né? Gosto de ver. Ah, não pode fazer, mas eu gosto de ver, né? Serviço andando é bonito. Serviço andando e uma turma boa de serviço, né? É, beleza. Eu gosto de ver. Nossa, rapaz, eu gosto. Legal. E esse rapaz aí do seu lado, quem que é? Esse é lá de Conceição. É? Conceição do Rio Verde. Você conhece ele, não? Fiquei conhecendo hoje. É? Gente boa. Gente boa. É desse que nem gosta. É. E gente que não. Pega mesmo, né? Boa mesmo se fosse ajudar lá. É. Fosse... Ele não foi. Fala aí, Rodrigo, eu tô brincando, desculpa a sacanagem aí. Fala. Nada, não, mas eu tô ajudando, eu tô pagiando o seu mané aqui. Ah, é, né? Legal, quer falar alguma coisa, não? Tô trocando experiência, eu contando as histórias aí, lá dos meus avós, lá com carro de boi. Aí, isso aí, minha experiência bom. Com meus clientes lá, que ainda usam bastante carro de boi. Pois é, mas você tá na outra sessão, né, da mesma coisa, né, que você trabalha com trator, né? Tô, um pouco eu... Eu dei descanso para os bois, mas o pessoal lá também ainda gosta de usar o boi. Na sua cidade tem boi? Tem. Igual aqui, assim, não? Pouco, bem menos. Menos, né? Mas principalmente o pessoal que eu lido lá tem uns 2, 3 que eles conservam o carro de boi, mas assim, mais pela paixão. Pela paixão, não é para lidar, né? Não, não. Como diz, os bois são para... Coloca o boi lá e puxa um milhozinho, uma coisa, mas é mais para... Pra manter. Nostalgia, pra manter, né? É. Tá certo. É. E você não tem vontade de ter um carro de boi? Não. Eu acho que eu não conseguiria. Boa resposta. Eu consigo trabalhar lá com 100 cavalos num trator, mas eu acho que eu não conseguiria guiar um boi, não. Eu vi a dificuldade deles, como diz a... Boa resposta. Esse animado, Edinho. O Edinho conheci agora também. Nossa, muito legal. No dia do vídeo eu já
Não, ele é figura. Esse é o líder, precisa ser assim. É. Aí puxa. É o que eu tô falando pra ele. Olha o tamanho do homem, rapaz. Então vai lá. Ô, Rodrigo, lá. Segura a câmera pra eu. Filma eu ajudando, eu quero ajudar. Vamos lá então. Vamos lá. Ô, Edinho. Ei, Chico, vem ajudar eu, Chico. Eu fiquei com vergonha, vim ajudar o pé, rapaz. Oi. Aí pra ser testemunha ali, eu pedi pro Rodrigo filmar. Isso. Você tá ajudando eu, ué. Isso aí. Eu sou um único solitário aqui dos carreiros, ué. Ó, vai fazer que eu vim ajudar mesmo, eu vou virar o milho lá dentro. Virar lá? Quero ver se eu consigo. Ué, 1,50. Só dele, mas trabalha também com outras coisas que não é mel. Tá zoomindo. Tá filmando, Rodrigo? Filmando. Depois eu vou pegar um pouquinho também, postei, senão vai ficar muito feio. Você se eu vai não pegar. Pegar também? Legal. Enchendo, Chico. Enchendo. Ó, mais um. Não, não enche não. Assim, ó. Vou de dois, né? Ó, joga, ajuda a jogar. Ah, beleza. Aê. É que eu não queria sujar a camisa. Aqui pra lá, Chico. Acabou, gente. Daqui pra frente não vai ter vídeo mais. O rapaz vai trabalhar sim. Pra mim. Ah, não. Acabou. Nós nem combinamos a paga aí. É, não, essa é moleza. Tem que pagar em mel pra mim. Obrigado, seu Rodrigo. O próximo eu filmo você, tá bom? Tá bom. Morrendo com uma das balaiadas, você vai ficar feio. Isso aí tá cheio já, Edinho? Vai encher mais? Vai mais um dois galão. Vai um cardinho aí. Tá um pouquinho aqui atrás, hein? Tem gente que bota uma extensão aqui, né? Pra ficar mais alto. Empiada assim? Isso, é isso mesmo, é. É, empia assim. Isso, é. Mas aqui no caso nós vamos ter bastante companheiro pra levar, não carece não. Não carece, né? Legal. Pode deixar nenhum pra trás, né? É, aí ó, tá achando. Se ficar na hora de fazer bandeira, muito correndo, a vez fica sem quebrar. Ih, rapaz, ó, aqui ó, tem mais mesmo lá. Sabe o que é? É a pressa. Vai soltar as vacas aqui, lá. Ela já dá o fim, né? A vaquinha. Não é perdido, né? A vaquinha agradece. Não é perdido. Você vai sair agora? Ah, você vai na outra bandeira. Olha aí. Navio. Vamos. Aí, Chico, agora tá ajudando. Tô gostando de ver o tratorista ajudando. Vocês que são da região, vai chover amanhã ou não vai? Não, né? Tá rezando, então aqui, não sabe, até, né? Pode até chover. Lá vai pro sul, tudo ano passado. Aí, ano passado choveu pra caramba. Não, mas choveu depois que já tava colhido o milho, já tava dentro. Tava lá chegando na cidade, tá entrando numa cidade. Aí dá coice, né? É. Esqueci. Ele pode assustar, né? Dá coice, não, é verdade, é. Chega mais leve. Eu sou meio abusado, né? Não, o pessoal não tá vendo. É. Vai passando aí. Rapaz, aqui tava acanhado, Chico, agora já pusemos aí no eixo, já, ó. Viu? Nada como trabalhar pra se integrar, né? Pensa bem, não? Olha o tanto que é sacudida. É. Viu? Quem? E? Tamanho não é documento. É, arrepia mesmo. Pra chegar nos 80 anos virando piruleta, amor. Muito bem. Eu também. É. Vou morrer trabalhando. Deus quiser. Pra mim.
Ah, que tuia! Oh, é. Carro de boi já é um paió? Não é? Olha aí, tamanho. Essa medida que vocês têm aqui de alqueire, quanto que é? É. Cargueiro? Sim, mas. Cargueiro, é 5 desse aqui. O povo fala a medida de volume assim, alqueire também. Alqueire também, é. Quanto que é, você sabe? Aí, isso no caso é de boiado. Ah, é de boiado. Boiado. É não sei aí quantos é litros. É, duas latas de 20 litros. Ah, duas latas de 20 litros. Isso. Aquelas latas que hoje em dia vem óleo de motor. Sei. Aquelas latas, assim, de 20 litros. Isso aí é um alqueire. Aí duas delas é um alqueire. Duas delas é um alqueire. Duas delas é um alqueire. Mas vocês usam falar isso? Aí não é de boiado. Agora o mina usa no cargueiro. É cargueiro, né? Que é 5 balaios daquele por um cargueiro. 5 balaios daquele é um cargueiro. Por um cargueiro. Essa é a medida nossa. Tem lugar que é 4. Ah, tem lugar que é 4. Tem gente que mede por 4 balaios daquele um cargueiro. Um cargueiro. A nossa é antigona mesmo, que é 5 ainda. 5. É. Legal. Ó, parceiro. Vou filmar o tamanho do balaio lá. Ô, galinho. Ô, Reginaldo, você pisa em cima pra acomodar o milho aí? É. Aí cabe mais, né? É. Aí os boi agradecem, né? Que fica um pouquinho mais pesado. Aí estamos aqui pra fazer força, né? Você vai pôr mais dois, Reginaldo? Hã? Você vai pôr mais dois? Porque um chegou ali no ligão e começou a deitar. Agora eu vou meter um gancho. Aí dá até com gancho, não tem? Tem, eu sei. Vou deixar ele posando com o gancho. É do Paulinho Zanogueira, ele levou hoje pra mim pegar ele. Aí azoga muito, viu? A bola tem que levar pro almoço. Comer um que bebe. Ah, falei, almoço amanhã tem almoço, Edinho? Oi! Amanhã tem almoço? Opa! Ah, é? Eu não preciso me preparar, então? Não. Só esvaziar o estômago. É, você vem só com o estômago vazio. Esse é o preparo. Já come um lanche aqui e já estica lá em São Sebastião, né? Bate um rango capuchado. Legal. Tem o... Que vai ser o rango amanhã? Tem um mé, carne de porco. Nossa. É, torresmo com carne de porco. Beleza. Uma macarronada capuchada. Arroz e feijão não? Arroz e feijão. Nossa, vai estar farto. Tem que então reforçar, que senão... Eita. A viagem é longa. Aí corre o milho pra tratar de porco. Aí se nós não comer uma carninha de porco no mutirão, não vai. Não tem graça, né? Ué. Completar o ciclo, ué, né? Olha, você vê, boba tudo rápido. Meia. Vai, tá mole. É, não. Você vê, não. Não, só... É graça. Isso, João. Cuidado aí, viu? Nossa, um. Esse caboclo vale por um adulto, hein? É. Caboclo tá. Ó, ó. Viu que golpe de ninja? Aqui, ali tem um grandona aqui, ó. Aqui pra trás. Aí, ó. Essa aqui foi o boi cortou, mas pode levar, né, gente? Ah, não tá podre não, só. Ó. Tá boa, né? É, ué. Só ocupo... Ali tem uma enfiada lá. Falei pra ele, só pra serrar já. Bate, galinha. Sai bastante. E a maioria da vaga das vagas é do chão. Vai, não. Agora esse milho fica onde ali? No mangueiro? Vamos pôr dentro do... No terreiro, no terreiro. Terreiro? É, aqui pra dentro, no terreiro. Ali. Não precisa cobrir nada, não? Não, não tem importância molhar, não. Não. E os bois? Ele deu uma molhadinha, é bom que não caruncha, Chico. Jura? É? É? Caruncha menos. Caruncha menos? O ano passado nós tomamos aquele chuvão tudo, não foi mesmo, Reginaldo? Foi. É chuva. Chuvão, mas é chuva, quando nós chegamos, com igual um pintinho de molhado. Chuva fria. Fria. Vento. Que beleza que foi pro milho carunchar. Nossa, que interessante isso, hein? Moeu, não é mesmo? Ficou ensopado. Mas peraí, é água da chuva ou serviu o trago? Não,
Então, mas... Pode aguar também. Se aguar, vai dar certo também? É uma coisa. É truque, né, então? Aqui vem de Deus é mais abençoado, né? É, eu também acho. Vamos lá, Chico. Vamos tirar pra fora? Vamos. Então vamos. Seu Mané, o ano que vem você tá aí de novo. Se Deus quiser. Ou antes, né? Mas ano que vem já tá aqui, se Deus quiser. Já tá aqui ajudando. Ah, ajudar. E já, se Deus quiser, tô com saúde, né? Legal. Aí já dá uma mão pra ele. Mas o apoio moral também é bom, né? É bom. A presença. A presença. E foi o senhor que abriu a cerca ali também, né? Foi, então. Então, o senhor já adiantou o serviço. Já adiantou o serviço, né? Não consegue ficar parado, né? Então. A gente consegue, já viu o que é preciso fazer, né? Aham. Uhum. É, já vai adiantando. Vai adiantando o serviço. O senhor estava falando que esse milho agora que está nos carros, não pode deixar assim à toa, porque senão o gado vem comer isso. Vem à noite. Por isso que vai ficar aqui no terreiro cercado. É, fica fechado, né? Fechado. É, uhum. Que é o gado leva a cabeça. E estraga também, né? É, vai comer, não é para ele mexer ali, né? Não. Tem a hora certa, né? É. Tem a hora certa de mexer, né? Isso aí. É. Quem que veio com esse cavalo aqui? Pô, rapaz. Foi você, João? Você que veio montado? Uhum. Vai voltar montado? Uhum. Ai. E o pai? O pai vai voltar como? Ele vai voltar, acho que na minha garupa. Ah, na sua garupa? É. Ah, não é você que fica na garupa dele? Ele vai na sua garupa. Vai na minha garupa. Seca? É. Opa! João, fica pra baixo, João. Deixa, João. Deixa que vai comer. Não tocar não, João. Ô, Edinho. Os bois vão ficar presos aí tudo junto, eles não vão se estranhar, não? Não, né? Vão soltar no pasto pra cima. Ah, tá. Não vai ficar aqui, não. Não, vai não. Ali tem água, tem tudo. É, eu tô achando meio confinado demais, né? E aqui muito pequeno, né? É pequeno, é. Amanhã e amanhã acho muita fome. Até amanhã pra vocês. Até amanhã, Reginaldo. Até amanhã, João. Um galinho. Hã?
Missão cumprida, né? Missão cumprida. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Você ouviu assistir o filme, seu Mané? Ficou bom, viu? Ficou bom, não ficou? Ficou chique. Eu também achei. Hoje é verdade, aqui a gente até emociona de ver, né? Não é? Também gostei. Ficou bom. Também emocionei de fazer, viu? E ficou bom mesmo, viu? Só tá de parabéns. Nós estamos. Que a pessoa sabe trabalhar, né? Você sabe trabalhar. Mas eu não posso inventar nada. Eu só mostrei o que tinha. Foi, isso que eu vi. Essa que é a... As partes assim, minha coisa. Vem sem graça? Deixa pra trás. É isso aí. Eu vi. Ficou bom mesmo. Ficou bacana. O senhor falando que gostou, nossa, aí eu fico... Eu gostei demais, nossa. Mais contente que eu fiquei, né? Ficou bacana mesmo. Legal. Agora amanhã que vai acabar. Amanhã vai ser a continuação, né? Vai ser continuação. Aí vai ter aquela quantidade de carro de boi. Né? Aí vai ter. Amanhã o senhor vem cedo, você já vem? Ah, já venho. Sete e meia já. E eu vou vir de caminhonetinha, carro de. Vou vir de charrete. Ah, o senhor vai vir de charrete? Ah, eu quero ver o senhor chegando então. Eu vou vir de charrete. Ah, que hora que o senhor vai chegar? Ah, eu vou ver se eu chego aqui. 7 e pouco, 8 horas. É, então é 8 horas. Eu quero ver o senhor chegando então. 8 horas, se Deus quiser. Vai ser bonito. O senhor que vai estar com a rédea? É. É? A gente tá acostumado, né? É, legal. Muito bom. Olha, pro boi do homem vai indo embora. Ué. Olha lá o que estão lá em cima já. Ah, mas é. É que eles soltaram, né? Soltaram. Olha pra o senhor ver. Oi. O bicho conhece o caminho de casa, né? Ah, já tá querendo voltar. O rapaz mora pra lá e não perde o... É, não perde o rumo, né? Não perde o rumo. Beleza, né? O bicho tem inteligente, né? O bicho é inteligente. É, a gente. O boi já tá lá em cima, Dinho. Ah, por causa do rumo, do rumo da onde quiser, né? É. Aí amanhã que hora que você vai vir? Você vai passar com o João Lucas e vir com você de carona. Caiu o Edinho, babai, dá duas viagens. Eu venci, os dois Edinho pegamos o boi aqui, não precisa. Vem charrete comigo, né? É, ué. Ah, mas 7 e pouco, né, ali? 7 horas é passar perto do carro. É, aí espera lá. Eu posso dar carona também pra alguém. Eu venho cedo mesmo. É, João, você sabe. Sabe pra quê que você é facão, Chico? Ué, pra cortar alguma coisa. Se quebrar isso aqui, ó. Ah, corta, você faz outro. Corta uma madeira no caminho e já faz outro. O canzio. É o canzio. É, e quebra bastante. E quebra. Dependendo, a vez da força que fizer. Se fizer a força sem ser certinho um com o outro, quebra. Ah, é pra eu já carrego 2 de reserva. Tá, mas você pode fazer um com aí madeira, eu já carrego o facão por causa disso. Só você vem, mano. Legal. Carreiro tem que ter um facão na cintura. Claro, canivete, facão. Canivete. Celular. Celular. Tá aí, não tá? O kit de sobrevivência. Até amanhã, gente. Até amanhã. Aí, Tadinho, aí, William. Boa tarde. Vamos. Oh. Boa tarde. Ah, o seu é pequenininho. Boa tarde. Tudo bem, você? Beleza.